apreciação e votação do relatório de contas da direção referente ao ano 2012. Realizou-se hoje, na Associação Empresarial do Conselho de Sintra, uma Assembleia Geral de Associados. Para além da apreciação do relatório de contas de 2012, os presentes tiveram ainda oportunidade de entregar perguntas que depois serão dirigidas aos candidatos à Câmara Municipal de Sintra.